fica, não sai. A bola, aqui. Vem? Vamos lá, vamos lá, de novo, hein? De novo, vamos ver se você tá esperto assim, vamos lá, arrumar o encantador do cara. Vamos lá, minuto. Mais uma vez, ligando. Não. Fica. Aqui a bola. Aqui, garoto. Vamos. Aí, garoto. Bom, vamos lá. Aqui, repetiu? E a outra? Aí, garoto, cadê o outro? Muito bom, chuta. Fala mesmo? Eu não prestei atenção. Parou? Vamos aonde? Pode ligar aí agora.